as alianças de Jesus. Olha só a fila para a agência bancária em Santo Antônio de Jesus. Olha só o tamanho dessa fila, né? É uma fila dando conta. Ainda tem o pessoal aqui, tudo bom? Como é que vai? Tem que passar álcool pro pessoal aí. O que você faz aí? Passando álcool, ajudando a orientar a fila, é isso? O vírus não se viu na sua fila. É isso, orientando a fila? Aqui tem três filas presenciais. É importante tomar alguns cuidados para se proteger e proteger toda a cidade. Use máscara. A nossa equipe vê com álcool, né? Não saia de casa e sem a gente tá vendo os idosos presencial para tentar estar logo na fila. É necessário aí, aqui, os idosos que têm dificuldade de sacar seu benefício. Aqui são os caixas rápidos. As pessoas que sabem agilizar seu procedimento. Agora a aglomeração aqui não pode existir, né? Não pode existir, não. Aqui você tem que evitar o máximo. Agora, quando você vê essa proximidade, o que, é que vocês fazem quando vê essa proximidade de pessoas muito perto uma das outras? A gente vai orientando eles, entendeu? A gente vai orientando eles para eles se conscientizar. É muito difícil, às vezes, controlar uma fila dessa. É difícil, né? É difícil. Pois é, uma fila grande, obrigado, viu? Valeu, Marcos. Uma fila gigante dessa aqui, ó, muitos idosos também. Idosa também, tentando ajeitar a máscarazinha dela. Várias pessoas aqui nessa fila que pega todas as agências bancárias aqui de Santo Antônio de Jesus, né? Você vê a situação, muita gente e todo mundo de máscara, né? Você vê que, pelo menos isso, de fato é, agora é uma coisa mais real. As pessoas estão de máscara. E aí, tudo bom? Usando máscaras aqui em Santo Antônio de Jesus. Isso aqui é perceptível. Vestimos aqui também várias pessoas. Muita gente também em casa passando álcool gel. Também o pessoal da limpeza aqui na Praça Padre Mateus. Ficando o pessoal da limpeza. Vamos fazer sua limpeza aqui na praça. Isso. Mas a quantidade de pessoas aqui em Santo Antônio de Jesus é muito grande, né? A quantidade de pessoas que ainda estão aqui na cidade é muito grande, né? Perceptível aqui a quantidade de pessoas. No centro da cidade aqui de Santo Antônio de Jesus. O movimento é muito constante, é muito grande. Pessoas que vêm de diversas áreas, né? Todo mundo usando sua máscara, tentando se proteger. Será que ele não está por ali? Vou conversar com meu amigo João, taxista aqui, que está com a máscara dele. Tudo bom, João? Eu sou o cara, velho. Eu tô vendo. E aí, João, o que você pode falar? Até de luva você tá? Mostra aí. É, luva e a máscara. Tem que se prevenir que o negócio tá feio, velho. Negócio que mata em 24 horas não é brincadeira não. Tá pior do que o chumbinho. O chumbinho morre ele sozinho, aí morre mais de quem. Como é que tá o táxi aí? Você tá cuidando como do táxi, rapaz, João? O táxi é o preço normal mesmo. Não, mas você tá limpando o táxi dentro do carro? Tem que passar álcool gel e tem que limpar, pô. Não pode deixar de limpar, não. A coisa é feia. Quem não pensar o que está fazendo, está se arrombando. Porque a coisa é feia mesmo, é difícil. E você está se cuidando também direitinho, né, João? Graças a Deus, não é o quê? Se eu deixei vir na praça uma hora ou outra, não tenho vindo direto, não. Se acontecer um caso aqui, eu não venho mais. Pô, tem que prevenir, né, mestre? Tem que se prevenir. É perigoso. Sem dúvida. É perigoso mesmo. Obrigado, viu, João? Claro, meu amigo. Um abraço aí. Com Deus. O taxista aqui também, um abraço. Meu amigo, compadre. E aqui tem outro mototaxista aqui na área. Chega pro lado de cá, deixa eu pegar só. Seu... E aí, tudo bom? Tudo bem, meu amigo? Você tá usando máscara assim, não gosta do quê, senhor, pai? Mas eu vou ter de novo, vou botar a máscara certa agora. Vou botar a máscara certa aí. É isso aí. Foi um prazer imenso, tá na luta. Como é que você tá? Vem cá, antes de você, como é que você tá usando o capacete? Você limpando direitinho o capacete? Exatamente, passando álcool gel 3 vezes ao dia, 2 capacetes na mão e na moto. Ajeita a máscara de novo aí, que subiu de novo. Isso aí, eu consertando agora. Conserta essa máscara aí. Isso aí. E aí você tá cuidando direitinho da sua saúde, né? Exatamente. Um prazer imenso. Você tá bem, né? Como graças é seu nome? Manuel. Manuel mora onde, Manuel? Eu moro na Alves 2. E aí não pode esquecer essa máscara baixa, não. Não, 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 não. Eu fui no banheiro ali,
Mas eu uso ela certinho. Obrigado, Manuel. Foi um prazer imenso. Um abraço para você. Senhor. Obrigado, querido. E a Praça Padre Mateus, ó. Pessoal que estão aqui na praça, usando as mãos. Você tá tudo bem? Bom, irmão. Como é que vai? Esse negócio de usar máscara aí, como é que tá? Beleza, né? Para evitar essa miserável doença aí, né? É. Mas tá se protegendo direitinho? O álcool gel também tá na mão? Tá no carro ali. Tá no carro, entrando, limpando tudo direitinho. Tudo beleza. Valeu, Deus abençoe vocês também, aí. Amém, meu irmão. Obrigado. Um abraço. Pessoal também da MIB aí também. Beleza. Um abraço. E aí, tudo bem? Beleza. Então tá aqui, em plena Praça Padre Mateus. Você vê. Tudo bem? Bom dia. A quantidade de pessoas, né? Que tem aqui na praça. E devido à pandemia do coronavírus, todo mundo de máscara. Mas eu tô vendo aqui duas jovens passeando sem máscara aqui, peraí. Tudo bom? Vocês estão sem máscara por quê? Deixa eu ver aqui. É o quê? Você tá rindo de quê? O que foi que houve? Já estou com máscara, né? Já botou a máscara, né? Também. Me viram botar a máscara rapidinho aí. Já vou tirar aí. De novo. Olha lá, viu? Então tá aí. Tem movimentação aqui na cidade de Santo Antônio de Jesus. De pessoas. Então aqui, a movimentação maior que mais a gente vê aqui é o tamanho da fila da agência bancária ali. Está muito grande. A agência do Bradesco. Aqui na cidade de Santo Antônio. Não é brincadeira mesmo.